visionário à frente de seu tempo. Esta talvez seja a melhor definição para esse personagem que escreveu seu nome na história da política brasileira. Nilo Procópio Peçanha. Nilo Peçanha. A Câmara Municipal de Campos dos Goytacazes presta justa homenagem a esse grande homem e político. O campista protagonizou uma vida pública notável e alcançou esferas importantes do poder do Brasil. Foi presidente da República, presidente do Estado do Rio de Janeiro, senador, deputado federal e ministro das Relações Exteriores. Filho de Sebastião de Souza Peçanha, padeiro, e de Joaquina Anália de Sá Freire. Nilo Peçanha nasceu em 2 de outubro de 1867, em Campos dos Goytacazes, estado do Rio de Janeiro. Nasceu numa fazenda próxima da divisa com o Espírito Santo, chamada Fazenda do Desterro. Seu pai transferiu-se depois para Morro do Coco, onde possuía lá um pequeno sítio. E a família de Nilo Peçanha, devido às dificuldades que eles passavam lá, o pai transferiu-se para Campos, onde ele era padeiro e continuou aqui com essa atividade. Instalou uma padaria que, segundo informações, é ali na esquina da rua Carlos de Lacerda com a antiga Formosa, o Tenente Coronel Cardoso. E em Campos, a família do Nilo Peçanha passou também por dificuldades. E Nilo Peçanha era muito inteligente, gostava de estudar. E o pai, apesar de pobre e não tinha muita cultura, mas incentivava muito os filhos ao estudo. E o colocou em uma escola que inicialmente, segundo informações, foi na rua Sacramento, número 18. E depois foi para o Liceu de Humanidades de Campos. E a seguir, para completar os estudos, ele foi para Niterói. E em Niterói ele terminou o que seria hoje o equivalente ao ensino médio, mas foi em Recife, aos 20 anos, que ele se bacharelou em Direito. E após isso, ele iniciou a sua vida política retornando a Campos e fundando um partido político, que era o PRF. Partido Republicano Fluminense. E ele participava, inclusive, com artigos na imprensa da época, defendendo a República e o fim da escravidão. Né? Ele era abolicionista. Né? Então, a presença dele em Campos com esse retorno foi um divisor de água na sua existência, na sua vida. Porque, a partir daí, ele tornou-se realmente um político. Ele não tem uma origem tradicional, a sua família não tem uma tradição política. Quer dizer, a sua habilidade política pessoal é que permite que ele entre nesse jogo, que é um jogo dominado por oligarquias de grandes fazendeiros, oligarquias de grandes comerciantes. São esses grandes grupos, essas grandes famílias que dominam a política. E a ascensão de um elemento que não faz parte desse grupo, ou pelo menos não faz parte na origem, demonstra muita habilidade de Nilo Peçanha. Primeiro ele é deputado federal, depois ele consegue alcançar o governo federal e chega a ocupar vários cargos. Ele vai ser vice-presidente, chega a ser presidente, vai ser ministro, vai ser senador. Então ele ocupa vários cargos, o que demonstra que ele tem muita habilidade política. Ele teve uma participação intensa na vida local de Campos, é um homem ligado a todo o pensamento corrente do final do século XIX, que envolvia, né, aquelas crenças científicas que vieram da Europa a partir de 1870. Ele é um homem que acreditava na regeneração social, na higienização das sociedades a partir de grandes reformas urbanas, do planejamento das cidades, do saneamento urbano. Ele acredita na ciência,
E ele vai, nos governos dele, colocar essas ideias em práticas. O Nilo, ele era uma liderança, né, política fluminense com projeção nacional. Então, assim, ao mesmo tempo que ele tinha essa questão da projeção nacional, e ele tinha uma questão dos embates dentro do próprio estado do Rio de Janeiro. Então, ele o tempo todo era um duplo movimento, era tentar consolidar a liderança niilista no estado do Rio de Janeiro e projetar essa liderança nacionalmente. Nilo vai ser um defensor da política dos governadores. Ele vai também se aproximar do Campos Salles naquilo que se refere a uma ideia de política econômica ortodoxa e de saneamento financeiro. E quando ele vai ser presidente, quando ele chega à presidência do Estado do Rio, em 1903, ele assume em 31 de dezembro de 1903, o Estado do Rio vivia uma crise econômica sem precedentes. Os preços do café despencaram no mercado internacional, não havia recursos do governo federal para investir, mas ele vai se preocupar em criar um centro administrativo e organizar uma administração pública racionalizada, vai se preocupar em promover aqui na cidade de Niterói um conjunto de reformas urbanas que qualificassem essa capital. Né? Por dois motivos. Primeiro, para sintonizar a capital fluminense com as transformações que estavam ocorrendo na capital federal. Vamos lembrar que essa primeira década do século XX é a década das grandes reformas urbanas comandadas. Na verdade, elas foram obras federais, mas comandadas pelo prefeito Pereira Passos. Né? Então, ele promove reformas aqui na cidade de Niterói, primeiro para tirar esse ar provinciano da cidade, né? A cidade ainda exibia marcas dos bombardeios da revolta da Armada de 1893, né? Ele alarga avenidas, ele promove a, falava-se, macadamização, que é mais ou menos o asfalto, né, que a gente conhece. Ele cria teatros, reforma a Câmara. Você tem que ter uma capital que tenha cara de capital, não é? Para que os investidores sintam que aquele é um país para valer, que tem uma infraestrutura. Ele teve essa preocupação para Niterói, não é? E outra coisa, durante todo o período em que Nilo esteve à frente do governo do Estado do Rio e à frente da liderança do partido dele, e falar em partido com Nilo é uma coisa complicada, porque ele entra e sai dos partidos. Uma hora ele está no Partido Republicano Fluminense, depois ele vai para o Partido Republicano em oposição, depois é o Partido Republicano do Rio de Janeiro. É um quadro partidário muito confuso, o quadro partidário fluminense durante a Primeira República. Mas durante todo o tempo em que ele está liderando a corrente niilista, a liderança dele não é uma liderança hegemônica. Ele sofre oposição. Ele é acossado o tempo todo pela oposição. E pela oposição de Campos. Por exemplo, parece uma contradição, mas pela oposição de Campos, que pleiteava a capital. Campos era uma cidade infinitamente mais rica que Niterói. Tinha condições e pleiteou diversas vezes a sua autonomia, não é? Em relação ao estado do Rio. Ou, quer dizer, pleiteou ser a capital, e quando não conseguiu ser a capital, eles tentaram se transformar num estado independente junto com o Espírito Santo. Então ele sofreu essa oposição veemente dos campistas, e inclusive porque essa capital, Niterói, era uma cidade muito provinciana, era uma cidade muito simples. Uma cidade sem charme, sem as avenidas largas de Campos, sem os prédios bacanas, né? Neoclássicos, ecléticos, que Campos vai exibir já no início do século XX. Campos, imagina, Campos tem eletricidade muito antes de Niterói. Só em 1905 a eletricidade chega a Niterói, chega ao Palácio do Inguá. Só que em 1906 o sucesso dele como administrador já foi tão grande, o impacto
da presença dele foi tão grande que ele foi convidado para ser vice-presidente na chapa do Afonso Pena. Né? Ele tinha um ano a mais de poder, de mandato para cumprir aqui no estado do Rio. E ele então, já consolidado como chefe de uma corrente política, ele decide então, vocês vejam como isso é uma política, o liberalismo da Primeira República era um liberalismo ainda muito, muito precário, né? Então ele decide, porque ele controlava a Câmara, não é? Ele decide antecipar a sucessão presidencial no estado do Rio e indica para candidato o secretário de Estado, um dos secretários de Estado dele, que é o Alfredo Bacher. Ele confiava no Bacher como alguém que ia ser o braço dele no estado do Rio, continuar nas políticas dele. E deixa a presidência, o Bacher assume e ele vai ser vice-presidente. No início da década de 1910, né, na verdade, mais precisamente 1906, o Nilo Peçanha, enquanto ele ainda era presidente do Estado do Rio, ele cria um decreto para a criação de 4 escolas profissionais no Rio. Uma em Niterói, uma em Campos, os Goytacazes, uma em Petrópolis e uma em Paraíba do Sul. A de Paraíba do Sul seria de caráter agrícola e as outras 3, com alfaiataria, sapataria, marcenaria, serralheria, entre outros ofícios, para o público masculino. Só que o decreto não foi sancionado e essas escolas não foram, de fato, criadas, elas não existiram, elas não funcionaram. Né? Só que já dá para perceber por aí esse anseio pela profissionalização do ensino. Né? Por quê? Porque o Brasil, quando ele tem o advento da República, já não tem mais a escravidão, o Brasil passa por um processo que não surge nesse momento, mas ele se intensifica um pouco mais nesse momento de república, né? De modernização do país, de industrialização, de urbanização. E essas características mais recentes, assim, mais que crescem no processo republicano, criam uma demanda por mão de obra. Né? E a mão de obra, ela vem, essa demanda é atendida através do ensino profissional, que ele não só ensina um ofício aos alunos, mas ele é criado, voltado para o público pobre. Os alunos do ensino profissional, eles tinham características, né? Eles eram selecionados, no sentido de eles poderiam adentrar ao ensino profissional, aqueles alunos pobres. E foi uma oportunidade de ouro, porque eu sou de família também humilde, sou filho de operário de usina Cupim, de Ururaí, né? Então isso para mim foi um acesso importante para a inclusão social da minha pessoa como cidadão na sociedade campista, onde eu comecei a estudar aqui em Campos, na Rua Formosa, onde é hoje a Faculdade de Direito. Eu comecei ali em 1967. Eu tenho tanta gratidão por isso, e até hoje eu trabalho naquela escola, eu não tenho coragem de sair, de aposentar. Não é apego, não, por gratidão e por respeito ao que é aquilo dali. Em Campos, essa escola desempenhou um papel fundamental de encaminhar ou de promover a inclusão das crianças abandonadas, das crianças de rua, que viviam aí ao relento, sem destino. E essa escola nossa, ela promoveu, tem fotos, inclusive, lá no espaço de memória lá do IFE, com essas crianças, né? Com toda a assistência. Era um semi-internato. E ali ele aprendia as profissões que ele tinha o dom. Ele passava por todas as oficinas existentes da época de profissões e ele escolhia, eu quero fazer isso daqui. Eu quero ser da artes gráficas, eu quero ser de torneiro mecânico. Esses estudantes que aprendiam o ofício, eles também aprendiam ordem, controle social, noções de moral, de bom costume.
o próprio Nilo Peçanha define, né, quando ele cria em 1909, já na presidência, ele cria 19 escolas de aprendizes, né, e artífices. Inclusive, essas escolas posteriormente viram os CEFETs, né, e que hoje a gente conhece como os Institutos Federais. Essas escolas atendiam essa questão. O Nilo Peçanha, quando faz o discurso para defender o porquê da criação dessas escolas, né, porquê a criação desse decreto, ele defende que era uma forma de criar um cidadão útil à sociedade, um cidadão que aprende o ofício e desse ofício ele vai atender ao processo de progresso do país, mas ele também sofre um controle, né? Ele é civilizado, digamos assim. Quando se cria, quando tem a intenção de criar em 1906 o ensino profissional masculino, as quatro escolas, mesmo que não tenham sido existido de fato, mas eram todas para o público masculino. As escolas de aprendizes e artífices também eram voltadas, né, ao ensino primário gratuito, né, técnico, mas para o público masculino. O público feminino, ele era sim também pensado, mas ele só é atendido, pelo menos no estado do Rio, a partir da década de 20, com a criação da Escola Profissional Feminina Nilo Peçanha aqui em Campos, e uma foi criada em Niterói, no mesmo período, com a mesma diretriz, né, com o mesmo, seguindo as mesmas regras, os mesmos decretos, né, que foi a Aurelino Leal, que funcionou em Niterói paralelo à Profissional de Campos. Porque o público feminino também era voltado essa questão de moralização, de higienização. Só que o diferencial é que os ofícios das escolas masculinas eram marcenaria, alfaiataria, sapataria, serralheria, né, entre outras coisas. Para o feminino era corte, costura, renda e bordado, chapéus. As oficinas eram voltadas muito mais para o cuidado do lar, para o cuidado dos filhos, do marido, de um possível casamento, do que para a industrialização propriamente dita. Ainda que as mulheres, muitas mulheres, né, mas aí a gente já tem uma sociedade da década de 20, de 30, né, que já começa a sofrer transformações, essas mulheres trabalhavam, mas elas trabalhavam em sessões profissionais de escolas, elas tinham um ofício voltado para atividades que de uma maneira ou de outra permeava o lar, permeava a costura, permeava o corte, permeava o bordado, a renda, chapéu, entendeu? Então, assim, a profissionalização feminina foi mais voltada para o cuidado do lar e a masculina para atender a demanda da industrialização. A Escola Técnica Federal levou muito tempo para incluir, aceitar a menina. Quando as meninas chegaram, os meninos até gostaram, mas havia uma certa reação negativa, né? Será? Você vai ter jeito para isso? Em mecânica, a menina trabalhar com mecânica, quer dizer, as coisas foram mudando, a cultura foi mudando com o tempo. E isso foi fantástico. E a presença das ações do governo de Nilo Peçanha, no meu entendimento, se reflete até hoje. Inclusive sobre o profissionalizante, ele tem uma frase muito importante conhecida, que o Brasil de ontem saiu das academias, o Brasil de amanhã sairá das oficinas. Então, o Nilo Peçanha, ele, como presidente da República, embora tenha sido um período curto, ele teve uma presidência marcante, e entre as principais ações dele eu destacaria a criação do Ministério da Agricultura, Indústria e Comércio, que casava com a ideologia dele e a política dele, que acreditava muito na questão da diversificação e da modernização da agricultura. Né? Isso está muito relacionado ao fato do Nilo ser um representante das elites fluminenses e do estado do Rio,
está sofrendo uma decadência econômica desde o final do Império, que eles atribuíam muito a essa política excessiva de valorização do café. O Nilo, como presidente do Estado e depois como presidente da República, ele defendeu muito essa questão da diversificação agrícola e da modernização agrícola. Ele acreditava numa agricultura, mas uma agricultura diversificada e mais moderna e mais técnica. Ele, como presidente da República, ele repete, então, assim, nesse sentido, ações e políticas que ele já desenvolvia na presidência do Estado do Rio de Janeiro, antes e depois, né, que ele é presidente do Estado antes de ser presidente da República e depois ele é presidente do Estado novamente. Então, a criação do Ministério da Agricultura, Indústria e Comércio está nesse contexto de fortalecer essa agricultura mais diversificada. Mas ele politicamente tinha um projeto não declarado, mas todo mundo percebia isso, que era com esse ministério ele pulverizar ou enfraquecer, porque a agricultura era muito importante na economia brasileira, o poder de Minas e São Paulo, a questão da política do café com leite, que definia as questões nacionais. E com o Ministério da Agricultura criado, ele pulverizou isso por todo o país, criando inclusive fortalecimento de outras regiões, de outros governos, né? Enfraquecendo esse poder, que depois ele, talvez se ele tivesse com esse poder com ele, ele teria sido eleito presidente, né? Então é um cidadão muito hábil. Não sei se você sabe, na área da cultura, ele incentivava isso profundamente. O Teatro Municipal do Rio de Janeiro foi inaugurado por ele. Ele cria o Serviço de Proteção ao Índio, que é proteção, mas que o Serviço de Proteção ao Índio, criado por Nilo Peçanha, ele demonstra um esforço de proteção e também de domesticação, de certa forma, ao índio. Tem várias contradições típicas do contexto, mas também uma criação dele, isso merece um destaque. O Nilo Peçanha, na sua gestão presidencial, ele chega a interferir, a fazer uma espécie de intervenção federal em alguns estados. A disputa estava tão intensa, que ele, como presidente, toma essa iniciativa e, em alguns momentos, traz o descontentamento de alguns, inclusive, alguns aliados. É interessante se a gente pega um documento como, por exemplo, uma espécie de prestação de conta que ele dá no fim do governo dele, quando ele vai na Câmara, quando ele vai para o Poder Legislativo falar dos seus feitos e concluir, falar da sucessão presidencial que já estava, na verdade, concluída, que ele vai prestar contas. Como ele fala dos seus feitos, ele destaca essa questão dessa interferência com os estados, e afirmando sempre a ideia de manter uma ordem republicana que não se pautasse por um domínio exclusivo de um grupo. Por exemplo, ele nesse momento ele afirma muito fortemente o seu descontentamento com a política da reeleição, que era uma prática que estava sendo adotada, reeleição no Estado. Então a reeleição nos estados, para ele, simbolizava a possibilidade de manipulação eleitoral e de manutenção de um grupo. Ele afirma claramente nesse pronunciamento, o que imagino, porque a história também se faz com um pouco de imaginação, a gente imagina que isso pode ter soado como um acorde muito dissonante naquela música que era tocada ali no Poder Legislativo e que simbolizava o arranjo oligárquico. No discurso de prestação de conta que ele faz para o Poder Legislativo, ao fim do seu governo, uma nota interessante é que ele reconhece que ele não conseguiu avançar na instrução pública. Ele destaca a atuação no ensino agrícola e no ensino profissional de aprendiz e artífice, mas ele fala claramente que ele não conseguiu avançar na instrução pública e que é uma carência decisiva nacional, que não está à altura dos desafios do país. Então, mostra uma certa dignidade em dizer também, não somente destacar o que fez, mas em mostrar também o que faltava. E essa é uma preocupação que não frequentava a política oligárquica. Então ele sai da presidência da República, aí ele... Aí primeiro ele faz uma longa viagem à Europa,
Né? O Nilo, durante a vida, ele fez duas grandes viagens à Europa, que foram muito importantes para as ideias dele. Essa logo que ele sai da presidência da República, e a segunda é um pouco, já é de 20 para 21, um pouco antes dele se candidatar à presidência da República. Essas duas viagens são viagens longas e importantes, e que ele vai perceber muita coisa da política europeia, da questão dos operários, da classe operária, e vai influenciar ele na política dele. Ele volta, quando ele volta, ele assume o cargo de senador em 1912, se torna, né, senador da República. Em 1914, ele é eleito novamente, numa eleição muito conturbada, a presidente do Estado do Rio de Janeiro. Essa eleição de 14, além disso, ela é importante porque essa eleição ele já antecipa algumas táticas que ele vai usar depois na campanha da reação republicana, que é a tática de fazer campanha, de, né, não só fazer articulações políticas, fazer campanha. Ele fez campanha dentro do Estado do Rio de Janeiro, só que essa ele perde no voto. Quando eu falo perder, a gente nunca sabe, nem dessa eleição, nem da reação republicana, se perdeu ou não, porque as eleições dessa época eram marcadas por fraudes generalizadas. Então ele consegue reverter juridicamente com a questão da fraude, que parece que realmente existiu, e porque nessa época ele tinha o apoio do presidente eleito, que era o Venceslau Brás. Nilo era muito hábil, né, até porque ele era advogado, ele consegue reverter juridicamente, e ele é quem é empossado como presidente do Estado do Rio de Janeiro. Aí ele se torna, vai exercer a segunda presidência dele, né, no Estado do Rio de Janeiro, e aí nesse momento a principal ação dele, que ele vai se concentrar, é no saneamento financeiro do Estado do Rio de Janeiro, que estava falido. E aí o Nilo vai conseguir isso com uma política bastante ortodoxa de saneamento mesmo financeiro do Estado do Rio de Janeiro. E vai exercer então esse governo desse Estado até 1917. Em 1917, o Venceslau Brás, que já tinha, né, apoiado ele nesse momento da posse, convida o Nilo a ser ministro das Relações Exteriores, num momento importante porque a gente estava atravessando a Primeira Guerra Mundial. Então o Nilo licencia, né, da presidência do Estado e se torna ministro das Relações Exteriores, de volta aqui ao Catete. Tem inclusive uma foto importante, que é a assinatura da declaração do Brasil de entrada na Primeira Guerra, né, contra a Alemanha, é aqui no Palácio do Catete. Então, assim, o Nilo, para ele foi importante esse mandato como ministro das Relações Exteriores, porque consolidou uma imagem que também para ele era importante, que era de estadista. Porque ele tinha muito isso, ele não queria ser só um político local, ele queria ter uma projeção nacional, uma projeção de estadista mesmo. Aí quando ele termina, né, o mandato do Venceslau Brás, ele deixa de ser ministro das Relações Exteriores, aí o Nilo nessa época ele vai exercer, então, depois disso, mais um mandato como senador da República. Se torna novamente senador da República e sempre, assim, na verdade o Nilo tinha um projeto político anterior, que era dele e do grupo que ele representava, de se tornar presidente da República. Né? E tudo é estratégico. Em junho, 21 de junho de 1921, seria lançada a candidatura oficial à presidência da República. Né? O presidente da República, então, era Epitácio Pessoa, e a candidatura a ser lançada seria do Arthur Bernardes, o mineiro Arthur Bernardes, e o vice era Urbano Santos, o maranhense Urbano Santos. Esse acordo, na verdade, assim, dia 21 seria o lançamento, era só para formalizar, mas já era tudo um acordo. Então, o que acontece? O Nilo Peçanha não participa da convenção e volta da Europa dia 24 de junho, alguns dias depois, e a recepção dele da Europa, aqui no Porto do Rio de Janeiro, já é, assim, vivas a Nilo Peçanha, o futuro candidato à presidência da República. Então, assim, seja espontâneo ou não, parece que foi realmente, assim, ele chegou já para dar início à campanha da reação republicana. Definir o Nilo Peçanha, a liderança do Nilo Peçanha, não é uma coisa muito simples. Acho que é importante caracterizar o apego dele, a crença dele na ciência, em promover a educação e uma agricultura cientificizada, né? Portanto, que pudesse ter uma qualificação da mão de obra
e uma qualificação da agricultura no Brasil. É importante destacar isso. É importante destacar que Nilo foi um oligarca. Nesse sentido, ele foi um político do tempo dele que regeu com mãos de ferro a bancada nilista na Câmara Estadual. E era um homem que antecipe muito o que a gente conhece hoje, que é o marketing eleitoral. Ele é um sujeito que vai para as ruas, que apela para marchinhas, que flerta com a população. O Nilo é um mulato, ele não se fazia advogado, ele não falava que ele era um mulato, mas ele levou para dentro do Palácio do Catete, quando o presidente, o violão. Né? Ele levou o que as pessoas, né, os jornalistas reclamavam, mas doutor Nilo, esse baile aqui mais está parecendo um carnaval. E o Nilo falava, não, isso não importa, o que importa é que quem está bailando saia com o doutor Nilo no coração. Ou seja, ele flerta com a população. Nos discursos da campanha da reação republicana, ele prega uma reforma constitucional, ele fala, começa a falar dos direitos dos trabalhadores. Logicamente que isso tem que ser visto com muito cuidado, não é? Mas, enfim, ele traz essas novidades. Eu acho importante a gente estudar essa trajetória do Nilo Peçanha. O Nilo deixa uma herança política que vai ser pleiteada por diversos governadores. Então, estudar a vida deste homem, deste ser que atuou para o bem do Brasil, eu acho que é o nosso dever, porque ele tinha como ideal que o recurso público é do público e tem que ser voltado para o público. Ele não criou só as escolas que viraram CEFETs, que são tão importantes até hoje, né, no cenário nacional. Tem a questão do Ministério da Agricultura, do Serviço de Proteção ao Índio, entende? Então eu acho que isso devia ser trabalhado com mais cuidado, sabe? Não no sentido de criar um herói, para conhecer e valorizar o que ele fez de tão importante, entendeu? Porque é todo um processo de transformação que a gente colhe frutos até hoje. Muitas vezes com a história, quando a gente vai analisar um período, e é um período muito diferente do que a gente vê, a gente faz uma crítica ao período e às vezes, como se diz aí, joga fora a criança junto com a água do banho. Então faz uma análise em bloco de um período que é dominado por oligarquias e não consegue ver exatamente as sutilezas e entender, compreender o jogo, os limites pelos quais são feitos a política desse momento. Então, como você tem arranjos oligárquicos regionais, a história regional, ela não é muito valorizada. Então, esses personagens, o Nilo, por exemplo, ele só acaba indo para os manuais, para os livros de história e para o ensino da história, por exemplo, uma valorização através do ensino, ele só chega quando ele é presidente da República. Nilo Peçanha foi presidente da República por 18 meses. Então, no livro de história, ele aparece como um personagem quase que ocasional, embora ele tivesse uma trajetória muito sólida na política fluminense, na política do Estado, na política regional, mas também com participação nacional, já que o arranjo nacional era a partir dos Estados. Mas o que acontece? A valorização da história regional é uma carência muito grande do nosso ensino de história, de uma maneira geral. Se a história regional no âmbito do Estado é carente, no âmbito do município ela também há muito o que fazer. Então, por isso que é muito interessante uma preocupação da Câmara Municipal em ficar resgatando esses personagens, porque ele permite que a gente consiga ver como que um elemento sai da cidade, se constrói, frequenta a política estadual, se afirma e participa da política nacional. Então é interessante exatamente essa iniciativa de querer ver uma trajetória que vai da cidade, do jogo político da cidade, ao jogo político estadual e ao jogo político nacional. Essa, infelizmente, não é a tônica do nosso ensino de história, que é muito pautado pela história nacional. E, a partir daí, muito dominada pelos grandes centros de produção da história, Rio de Janeiro e São Paulo. Mas a coisa tem mudado bastante. Eu acho ele um personagem formidável na nossa história e acho ele pouco estudado para a importância que ele teve. Um pouco mais que pouco estudado, pouco lembrado.
para a importância que ele teve. Porque ele foi um político muito importante, não só para o Estado do Rio de Janeiro, ele foi um político importante com projeção nacional. E um político muito hábil, um político sagaz, inovador, um político que teve uma atuação fundamental na Primeira República, assim, e que tem uma trajetória brilhante. Tem questões da vida pessoal do Nilo e da vida política dele que são muito interessantes. Infelizmente, pouco lembrado e pouco estudado. Que ia muito além da política, só no sentido da politicagem. Ele é muito além disso. Ele realmente tinha um projeto de nação. Eu sou fora do meu pensamento. Eu sou niilista. Nilo Peçanha foi eternizado em várias homenagens após a sua morte. Em 10 de abril de 1954, foi inaugurada a usina Nilo Peçanha, a primeira hidrelétrica subterrânea da América Latina. A homenagem foi concedida por ter sido ele o responsável pela promulgação, em 1905, da Lei sobre Energia Elétrica. A cerimônia de inauguração contou com a presença de Anita Peçanha, na época, viúva do ex-presidente. Em Morro do Coco, distrito de Campos, sua cidade natal, no ano de 1966, o Ministério da Educação e Cultura permite o funcionamento do Ginásio Comercial Nilo Peçanha, atualmente Escola Municipal Lulo Ferreira de Araújo. A unidade escolar guarda um retalho da primeira bandeira do ginásio, um retrato de Nilo Peçanha. A Igreja Católica de Morro do Coco exibe na fachada a placa com o registro do batismo que aconteceu em 26 de janeiro de 1868. E assim seguiram as homenagens. Nomes de ruas e avenidas, a cidade de Nilópolis, bustos. No centro de Campos, a Biblioteca Municipal recebe o nome de Nilo. E no Museu da Cidade, uma sala especial expõe móveis e objetos que pertenceram ao político. Então aqui agora, após a instalação do Museu Histórico de Campos, que já faz 2 anos, a gente fez questão de reservar um espaço para o doutor Nilo Peçanha, que é esse espaço aqui, onde era a sala dos prefeitos, os gabinetes dos prefeitos, já que aqui era a prefeitura também. Então, nesse espaço, a gente tem um pouquinho sobre o Nilo Peçanha. Inclusive, a gente tentou ornamentar esse espaço como seria o gabinete da sua presidência. E, além disso, a gente tem fotos, imagens, e cada dia a gente descobre alguma coisa nova sobre o Nilo Peçanha. A gente tem um acervo aqui de fotos inéditas, de documentos. E, mexendo até nos livros do Nilo Peçanha, a gente encontra, de vez em quando, um cartão postal, um recado, uma carta, que a gente sempre expõe, coloca em exposição. Eu acho importante não só preservar a memória do Dr. Nilo Peçanha, que foi presidente da República e era campista, mas também trazer para a população a importância que ele tem e tudo que ele passou na sua vida, a trajetória de vida dele, que não foi nada fácil. Entre as mais recentes homenagens estão as realizações da Câmara Municipal de Campos dos Goytacazes. Isso eu garanto ao senhor. Criarei um Brasil novo governando com o povo. Meu lema, paz e amor.